Aí, ó, sendo liberado aí o bandeirão, ó. É louco, meu. Olham isso. Olham isso. Olham isso, que show. Que privilégio. Que privilégio. Olha isso. A imagem de Jesus Cristo. Que privilégio. Deus abençoe. Olha. Olha. Deus abençoe, mano. Olha. Olha isso. Deus abençoe, mano. É louco, meu. Minha cabeça. Vou na imagem de baixo. Obrigado.